O item 23, processo 48.500, 37.12, 2012 e 18. Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da GE Boa Vista SA, de áreas de terra necessárias à passagem da LT Parque Eólico Boa Vista, subestação coletora óleo d'água, na tensão nominal de 34,5 kV, em favor da GE Boa Vista SA, localizada no município de São Bento do Norte, no estado do Rio Grande do Norte. Diretor relator, doutor André Peptoni. Senhores diretores, se não houver objeção, vou fazer o um resumo aqui do voto. Trata-se de um processo, como bem anunciou o secretário-geral, de audiência de declaração de utilidade pública para fins de servidão para passagem da linha de transmissão do Parque Eólico Boa Vista, subestação coletora óleo d'água, na tensão de 34,5 kV. Essa linha está perpassando áreas de terra no estado do Rio Grande do Norte, mais especificamente no município de São Bento do Norte. Um processo digno de para deliberação em bloco, mas tendo em vista a sinalização de urgência que recebi do agente, a GE Boa Vista, trouxe aqui para a pauta, senão isso só poderia ser liberado terça-feira que vem. Nesse sentido, eu passo direto à leitura do dispositivo de voto. A partir de tais argumentos, considerando que consta do processo 48.500.0037.12.2012, dígito 18, voto pela emissão de resolução autorizativa, como a minuta anexa, que declara de utilidade pública para instituição de servidão administrativa em favor da GE Boa Vista SA as áreas de terra situadas numa faixa de domínio de 9 metros de largura, necessárias à implantação da linha de transmissão Parque Eólico Boa Vista, subestação coletora óleo d'água, em circuito simples, na tensão nominal de 34,5 kV, com 7,58 km de extensão, localizada no município de São Bento do Norte, no estado do Rio Grande do Norte. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito isso, decido declarar de utilidade pública para a instituição de servidão administrativa, em favor da GE Boa Vista, área de terras necessárias à implantação da linha de transmissão Parque Eólico Boa Vista, se é coletora de óleos d'água, no município de São Bento do Norte, no estado do Rio Grande do Norte.